E aí galera, beleza? Quem fala com vocês é o Big Mike mais uma vez. E pessoal, hoje voltamos aqui com a atualização da demo de Resident Evil 7 The Beginning Hour. E cara, será que hoje iremos descobrir pra que serve a porra daquele dedo de manequim, cara? Então, vamos descobrir agora. Ó, já mudou isso aqui não tinha antes na primeira demo. Eu fiz um vídeo da primeira demo das aparições da mulher fantasma e das sombras na parede, do machado e tal. Então, eu vou deixar um card aí na descrição e bora lá, galera, sem enrolar e bora pro jogo. Cara, tem um cachorro latindo aqui na rua aqui que, porra, a rua ficou quieta o dia inteiro. Daí quando eu terminou de baixar essa merda, o cachorro começa a latir. Agora, olha essa merda, velho. Então, se vocês estão ouvindo um cachorro latindo aí, mil perdões, bora tomar um susto e vamos lá. Vamos ver aqui. Cara, agora tem um menu. Mano, o jogo tem um menu agora. Antes não tinha nem isso, velho. As opções, tela, vamos ver aqui. Áudio. Caralho, esse cachorro não para de latir. Mas vamos lá, padrão. E iniciar o jogo. Vamos ver o que que mudou. Será que agora a gente descobre o que que o dedo do manequim faz? Caso eu tenha que fazer alguma coisa que já aconteceu antes no vídeo, eu vou dar um corte, ok? Eu vou cortar, senão eu vou ficar tipo, ah, vai fazer de novo a mesma coisa. Uma coisa que eu percebi também, o jogo tá mais claro, antes o jogo era bem mais escuro da primeira vez. Quem? Cara, tá muito claro, velho. Nossa, claro mesmo. Caralho, mano, tá muito claro, velho. Ó, agora tem um. Tá, pera aí, vamos diminuir isso aqui, velho, tá muito claro. Tá claro mesmo, velho. Cadê tela? Cadê o brilho? É HUD? Não. Brilho. Cara, tá no máximo o brilho, velho. Aqui tá bom. Aí, tá salvando. Aê, agora sim. Agora tá com cara de Resident Evil 7. Tá, você não tem a fita de vídeo. Bom, aqui. Ó, mudou. Eita, porra. Antes era aqui a foto do Jack Baker e da Margaret Baker. Agora nós temos ali eles ali. Cara, já tô. Calma, deu um susto, velho. Onde é que se abaixa mesmo nesse jogo? Aqui. Tem uma alavancona aqui. Isso eu lembro. Tem uma alavancona aqui. Vai abrir o alçapãozinho aqui. Será que agora tem escada ali? Tá, não tem escada ainda. Temos um fusível aqui. Fusível. Beleza. Será que. Tá, tem as baratinhas ali. Tem aquilo ali, tem uma luz ligada ali embaixo, coisa que eu não lembro se tinha agora. Mas beleza. Vamos dar uma bisoiada pra cá. Mete o fuzilzão aqui. Fusível, quer dizer, não fuzil. Ligamos. Bora ver o que que mudou. Mesma bosta, não mudou porra nenhuma até agora. Opa. Oh, não tinha isso aqui antes, hein? Eu tô ouvindo um bagulho.
Não sei se vocês vão ouvir, cara, mas tá tipo. Houve um cara acabou de falar ali. Tem uns musgo na porta. Antes não tinha esses musgão na porta aqui. Antes tinha. Ai, caralho. Caralho, tentaram abrir a porta. Antes tinha umas madeiras ali na porta. Ué, mudou bastante coisa, eu percebi já. O que que tem aqui agora? Ainda temos os voodoos aqui. Tem alguma coisa nova? Não, não tem. Não dá pra ver meu reflexo ainda. Alguns quadros, pelo que eu percebi, mudaram. Vamos ver aqui o dedo do manequim. Ele continua aqui ainda, firmão, firme e forte. Tá, beleza. Verificar o inventário, não precisa. Eu só quero ver se mudou algumas coisas, velho. Vamos ver aqui. Tá, o franguinho. Vamos ver se vai ter o corvo aqui dentro. Tá, o corvo. Tá, beleza. Beleza. Vamos abrir a panela aqui. Cara, essa demo ainda me dá medo, velho. Ai, que nojinho. Ó o baratão, ó o baratão. Essa demo ainda me dá medo, cara. Por incrível que pareça, tá trancada. Preciso ir lá no passado pra pegar a chave. Que vai estar tá um machadão ali pra mim. Um machadão bolado. Beleza, tá. Aqui vai dar um susto. Tá, continua a mesma coisa. Vou pegar o grilhão aqui, vergalhão, quer dizer. Vai cair o bonecão. Caiu o bonecão. Show. Agora nós vamos. Ele corre, corre, né? Tá, ele dá uma corridinha leve. Leve pra não engordar. Agora nós pegamos o vergalhão. Corta. Aí, boa, meu moleque. Corta essa merda. Pega o videotape, a fita cassete. Tá, agora vamos no segundo andar. Eu acho que é no segundo andar que mudou alguma coisa, cara. Vamos ver lá. Segundo andar, bolado, show. Tá, continua essa merda aqui agora. Cara, eu joguei essa demo. Ó. Ó. Mudou. Mudou. Não tinha isso antes. É no segundo andar que a porra fica séria. Não tinha essas merda antes aqui. Quer dizer, tinha sim, né? Eu tô viajando aqui. Cara, vamos ver. Agora que é a parte nova, cara. Porque, mano, a Capcom, ela lançou uma foto da sala do telefone com uma parede quebrada, velho. Eu acho que é ali que vai mudar. Vamos ver se mudou alguma coisa aqui. Não, continua a mesma coisa. Ó, ó, ó. Aqui que é o novo, ó. Aqui que é o novo. Tá, galera, agora eu não sei mais nada aqui. Continua aqui. Eles estão nos observando daquele helicóptero. Beleza. Agora, aqui eu não conheço mais nada. Aqui é tudo novo pra mim. Vamos ver o que que tem aqui. Chave do porão. Beleza, temos uma cama aqui. Ah, os manequins viraram. Caralho, mano. Não tinha esse manequim aqui, hein? Chave do porão. Eu não sou louco de entender aquela porra daquele telefone lá. Tem uma porta-chave aqui. Dá pra subir aqui? Dá pra subir aqui. Parece uma saída. Tá trancada. Não tem a chave? Não tem a chave. Beleza. Aqui, vamos ver. O que é isso aqui? Ué, mas eu tenho a chave do porão. Meu Deus, e agora? Puzzle. Eu sei que se eu atender aquele telefone, o Jack Baker vai me pegar. E isso nós não queremos. Pera aí, chave do porão. Porão fica em cima ou embaixo? Não lembro agora se o porão fica em cima ou embaixo das casas. Sendo que essa casa é meio bugada, né? Mas. Beleza. Pera aí. Não dá pra entrar aqui mesmo? Caralho. E aqui? Dá pra fazer alguma coisa aqui? Acho que não dá, não, né? Deixa eu ver. Inventário, onde é que é o inventário? Onde é que é o inventário desse jogo, meu Deus? Ah, foda-se. Cara, acho que a gente vai ter que descer, velho. Que a gente pegou a chave do porão, velho. Não tem nenhuma outra porta aqui. Será que eu tenho que deixar a chave em algum lugar específico ou coisa do tipo, cara? Cara, eu não sei, mas eu não vou atender esse telefone nem a pau, velho. Ah, eu tô com medo que eu mude alguma coisa agora que eu peguei essa merda, velho. Ai, quando eu descer vai dar merda, velho. Cara, pra virar a câmera tá tenso aí, velho. Não sei se é o meu controle que tá com algum problema, não é nenhum analógico no R3. Mas, velho, pra virar a câmera em jogo tá uma noiva, uma novela mexicana, velho. Nossa, tá muito tenso, velho. Tá, agora. O que que nós faz com a chave? A Capcom já nos lançou um dedo que não servia pra porra nenhuma. Ai, carai.
Um dedo que não servia pra literalmente porra nenhuma. Tá, não é aqui. Ah, vai pra cá? Será que é pra cá? Eu não sei. Será que é aqui? Não é aqui. Chave do porão. Porão, acho que fica em cima, né? Ou não? Ou fica embaixo? Eu não sei onde é que fica porão, mas vamos dar uma bisoiada. Vamos dar uma pesquisada. Vamos descobrir pra que é esta chave. Pera aí. Já que é inventário. Inventário aqui, ó. Chave com uma etiqueta preta escrita porão nela. Examinar item. Vamos examinar o item. Basement. Tá, eu acho melhor eu ver aquela fita lá, velho. Aquela fita vai me explicar umas coisas. Barra, bem que eu poderia botar a chave. Não, não é. Efeito borboleta isso aqui. Ah, velho, pra que que serve isso aqui, velho? Será que eu boto na. Eu tenho que botar em algum lugar essa chave? Alguma coisa do tipo. Cara, saiu o trailer. Do novo trailer do Resident Evil 7. Cara, aquele trailer é do caralho, velho. Do caralho. Não, ali eu vou sair da casa, né? No caso, não, melhor não. Mas eu não tenho a chave da casa. Cara, eu nem lembro o que tem que fazer nessa demo direito, velho. Tá, ali em cima não é. Agora vamos ver a fita, né? O resultado deve estar na fita. Vamos olhar essa fita aqui e vamos ver no que vai dar aqui. Tá, isso aqui não mudou porra nenhuma. Será que eu consigo pegar a mulher aqui ainda, velho? A fantasminha? O Gasparzinho? Será que eu consigo pegar o Gasparzinho aqui? Eu sei onde é que ela vai aparecer, né, velho? Mas será que eu vou conseguir pegar ela? Ah, o porão tá ali, ó. A saída é por aquela janela ali. Tá, ela não apareceu. Ah, cachorro latindo aí, velho. Foi mal. Se vocês ouviram os cachorros aí, foi mal mesmo, cara. Porque eu não controlo o cachorro. Eu não sou o domador de cães. Mas, cara, o que que vocês acham desse Resident Evil 7, cara? Vocês estão hypados? Cara, eu tô hypado por essas demos, cara. Se ele for exemplo dessas demos aqui, velho, vai ser foda pra caralho, velho. O trailer que saiu mostra que o jogo vai ser foda. Mas a Capcom fala que no, o jogo não vai ser aquilo. Então eu não tô entendendo, porque o trailer parece o jogo. Saiu na E3 Game. Não, na E3 não, foi na Tokyo Game Show, eu acho. Que saiu trailer do. Não, gameplay do Resident Evil 7. Já falei Resident Evil 4. No Resident Evil 7 e tal, do caralho. Daí depois eles me vêm dizer que não tem nada a ver com o jogo. Daí eu fico, caralho, mano, e agora? Será que eu tô errado? Será que eu entendi errado? Mas eu não sei, cara. Vamos ver. Tá foda, velho. Se não for o jogo, isso aqui, e for, sei lá, tipo um prólogo pro jogo, e o jogo for, tipo, como prólogo, vai ser do caralho, velho. Eu pego ela, pego ela. Não pego ela ainda. Não pego ela, não pego ela. Cara, pra virar tá tenso, velho. Como filho da puta. Vira essa porra, não tá ali. Meu Deus, quero pegar essa mulher de novo. Não consigo pegar essa merda, velho. Tá, meu filho, tu vai ficar enrolando? Eu quero pegar ela. Vamos ver. Será que com machado eu consigo arrombar alguma coisa, velho? Tá, pega ali, pega a gazua. Jack and Margaret Baker. Meu filho, dá licencinha aí, por favor. Até decorei algumas fotos, tanto que eu joguei isso aqui, velho. Tá, deixa as aí. Panelinha não dá pra mexer? Não, não tem nada por enquanto, né? Tá, o cara já sumiu. O André já sumiu. O André Marques sumiu. E agora o que que a gente fica aqui? Ó, tem um jornalzão aqui, velho. Nossa, eu não tinha visto isso. Eu não sei onde é que o André foi, meu filho. Where is he? Unbelievable. Vamos subir ali em cima. Vamos subir lá em cima, mas deve ter alguma coisa. Cara, esse fone de ouvido aqui eu não sei o que é, velho. Esse Turtle Beach eu não sei o que é, mano. Na moral, eu não sei o que é esse Turtle Beach, velho. Mas, né? Fazer o quê? Será que muda alguma coisa aqui, velho?
Cara, tá a mesma coisa por enquanto, né? Eu não achei nem a guria ainda, velho. Tá, quebrou alguma coisa lá com o Clancy. A porta não tá sem os musgo. Antes ela não tinha aqueles musgão louco da vida lá. Ah, vamos, Clancy. Caralho, Clancy, bora, compadre. Tá faltando dois fusíveis aqui. Não, é um fusível só. Beleza, beleza. A TV não tem nem a fita cassete ainda. O quadro mudou, não entendi porque esse quadro mudou. Que tá do Jack Baker, a Margaret Baker, o Lucas, que deve ser, e uma mulher ali, que eu não sei quem é. Uma guriazinha, no caso. What the hell? Vamos ver se consigo pegar ela aqui agora. Não, tá, beleza. Vamos fazer como o esquema tem que ser. Ah, meu filho, passa, passa. Vamos, compadre. Vamos, tá muito lento, cara. Se fosse pro cara te pegar, eu teria te pegado faz tempo, velho. Porque, meu Deus do céu, né, velho? Olha o cara andando. Olha o maluco andando. Tá cagado? Tá. Vai mandar ele lá, covardão, né? Ó, desce lá embaixo. Você primeiro. Ah, preciso de uma tomada heróica. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá bom. Ai, ai, ai. Cara, eu esqueci o nome dessa DLC. Eu não sei, na verdade, o nome. Tá o Clancy ali, ele morreu. Agora ele vai estar com um bagulho cravado na boca. Ele vai cair em mim. Vai aparecer o Jack ali. Jack parece o Heisenberg, né, velho? Cara, eu achei ele muito parecido com o Heisenberg, velho. Não sei se foi só eu que achei, né? Mas eu achei muito parecido. Cara, será que agora o Jack vai estar lá em cima? Eu esmagarei nas pedras. Eu o esmagarei nas pedras. Beleza. Tá bom, Jack. Tá bom. E eu vou fingir que eu acredito nisso. Vai passar aqui? O Jack não passou aqui. Eita porra. O Jack não passou aqui. A porta tava aberta. Eita porra. Não mudou nada? Não botaram mais escadinha aqui? Chave da porta dos fundos, beleza. Ah, não, agora que ele aparece, né? Beleza. Eu tô com o inventário praticamente cheio, velho. Olha aquele downgrade lá, velho. O bagulho nem renderizou lá na porta, velho. Nossa, ah, não, era luz. Tá, agora passa o Jack. E aí, Jack, tranquilão? Suavão? Sumiu, ele é meio fantasmão, né? Ele é meio Gasparzinho. Será que a porta agora eu posso... Não posso nessa porta, velho. Que merda, velho. Mas que merda, Jack. Ai, tá bom, Jack. Tá bom. Faz a bagunça que tu quiser. Eu não me importo, porque eu vou pegar um machadão aqui agora, bolado. E vou meter no meio da tua fuça, filha da mãe. Olha só o que temos aqui. Um machado. Machado que eu vou te dar na tua cabeça, filha da puta. Agora tu vai tomar ali, viado. Vai tomar ali, vou lá em cima e vou comer tua cabeça agora. Cara, eu tô vendo que eu vou ter que atender essa porra desse telefone. Essas merda. Não serve pra porra nenhuma. Esse dedo de manequim não serve pra nada. Tô com a porra do dedo há 300 anos e pra nada eu servi essa merda. Ai, esse telefone já toca. Tô com a chave do porão, que não serve pra literalmente bosta nenhuma. Ah, cala a boca, telefone. Cala a boca. Tá, esses manequinhos aqui quebram. Não tem nada aqui. Munição de arma de mão. Caralho! Munição da pistola eu achei, velho. Será que eu tenho uma pistola aqui? Uma pistola show aqui, velho. Será que tem? Aqui. Munição pra pistola. Falta a pistola agora. Falta a pistola, velho. Aqui tá a pistola. Não. Pistola. Cadê a pistola? Cadê a pistola? Opa, opa. Objeto feito de celuloide. Caralho, velho. A mão do manequim.
A mão do manequim, maluco. A mão da porra do manequim, velho. Dá pra misturar? Combine itens. Não. Caralho, maluco. Um dedão, velho. Quer dizer, um dedo. Mano do céu, onde é que eu vou enfiar esse dedo, velho? Olha, eu irei enfiar este dedo. Opa! Dá pra quebrar? Será que eu tenho que enfiar o dedo ali? Dá uma porrada ali, velho. Tu quebra na hora essa merda. Caralho, velho. E agora? Será que eu posso usar o dedo aqui? Uma mão de manequim com apenas um o dedo indicador. Os outros dedos foram removidos. Cara, onde é que eu vou enfiar esse dedo, velho? No cu do Jack? Cara, eu achei a munição de pistola, velho. Agora falta achar a pistola. Senão eu vou ficar pistola nesse jogo aqui, velho. Caralho, velho. E agora? Caralho, velho. Eu não quero ser pego pelo Jack, cara. Eu não quero ficar... Vai curtir a família, só. Pra que essa porta, velho? Pra que essa porta, mano? Não, não quero subir. Não quero subir. Não, caralho. Cara, tem que olhar os cantinhos, velho. Ah, não, eu não quebrei essa caixa. Quebra a porra da caixa, meu Deus. Então, não tem nada. Cabeça de manequim, beleza. Tem algum manequim que não tem braço, mas não tem mão, será? Alguma coisa do tipo, velho. Porque, sinceramente, eu não sei por que eu vou usar essa mão aqui, velho. Eu não quebrei essas caixas aqui, né, velho? Onde que tem uma pistola aqui pra mim? Cara, eu tenho munição pra pistola. Mas eu não tenho a pistola. Cara, vira cacete. Mas eu não tenho a pistola. E agora? Então o dedo era pra completar a mão do manequim. Interessante. Muito interessante. Agora, aonde eu vou enfiar essa mão? Vocês querem uma mãozinha aí? Piadinha literal. Quem quer uma mãozinha? Caralho, tô vendo uns passos aqui, velho. Alguém quer uma mãozinha aí, velho? Vocês querem uma mãozinha? Essa porta precisa de uma mãozinha. Eu já percebi já. Caralho, velho, onde é que eu vou usar essa mão? Eu vou enfiar onde esse dedo? Eu tenho um dedo indicador apontado. Mas não sei pra que serve, velho. É aqui que eu vou usar? Tecnicamente não. Ah, meu Deus. Ah, tá. Tem que dar pra descer, né, Capcom? Podia atualizar essa merda, né, velho? Deixar a gente aqui no anseio do bagulho. Cara, eu tô achando que eu vou ter que ser pego, velho. Que vai ter alguma coisa a mais, velho. Tá, vai fechar. E aí, Capcom? Como é que eu fico? Como é que o bonde fica? Se fode, né? Cara, deve ser alguma coisa do passado, velho. Que tem alguma coisa... Que precise de um dedo, uma coisa, um buraco pequeno que só um dedo passasse e bababá, sem a malícia, por favor. A torneira é meio gozada, né, velho? E aí, Jack? Ai, caralho, não lembrava dessa parte. Meu Deus, chegou a gelar a espinha aqui agora. E aí, Jack? Como é que nós fica? Se fode, toma no cu... Como é que fica? E agora, velho? Fudeu?
Pega a chave do... Você não pode usar isso aqui. Beleza. Tá, destranquei a porta. Cara, é lá em cima, velho. Mano, onde é que eu vou dar esse dedo, velho? Eu vou enfiar no cu do Jack, velho. Quem precisa de uma mãozinha, velho? Os manequins. Será que é os manequins? A chave é os manequins, será? Mas não tem braço, velho. E agora? O que que precisa... Mais um mistério da Capcom. O que faremos com a mão misteriosa? Nada. Garanto. Se catar, velho. Cara, é aquela porta nova lá, velho. É aquela porta. Certeza que é aquela porta assim, mano. Aquela porta tá muito misteriosa, velho. Esse telefone não para de tocar, tá andando nos nervos já isso aqui, velho. E agora, velho? Alguma coisa no teto? Deve ser o teto, velho. O teto deve ter alguma coisa. Opa, tem um duto de ventilação aqui. Olha lá, olha lá. Peraí, de onde vem esse duto aqui? Ó, o duto vem por aqui. Passa por baixo da casa, que delícia. Tá, esse duto aqui tá desde a primeira demo. A demo é a mesma, né? Só atualizou. Nunca vi demo atualizar, né? Foi a primeira vez que eu vejo isso. Opa! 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 5 convidados mortos, mas aonde ninguém sabe. Nada aponta para a cova deles. O dedo aponta? Não aponta? Opa! Ô, o dedo virou sozinho aquela hora ali, velho. Pera aí. O dedo aponta pra cima. Eita carai. Poder derrubar isso aqui, né? Cara, é isso aqui. É isso aqui que é a chave, velho. Quer dizer, isso aqui é. Eu tenho que fazer alguma coisa aqui, cara. Certeza, velho. Absoluta, velho. Mas agora. O que que eu tenho que fazer, né? Já muda, já. Eu li uma mensagem, pode ter mudado alguma coisa. Então, falei, vamos analisar isso aqui, velho. Vamos analisar. É uma letra bem feia, velho. 5 convidados mortos, mas aonde ninguém sabe. Nada aponta para a cova deles. Cara, a única coisa nesse jogo que tem sentido de apontar, velho, é o dedo do manequim, velho. Mas, né? Será que ele muda de posição? Vamos analisar bem isso aqui. Celulose. Ele aponta pra algum lugar, né, velho? Mas agora... Sei lá, velho. Chave do porão, velho. Essa chave do porão que tá me matando, velho. Mais um mistério pra nós desvendar. E agora, velho? E agora, mano? E agora, Capcom? Como é que nós fica? Mano, dá uma machadada nessa merda, velho. Tá na hora, velho. Sem frescura. Ai, meu Deus. Tenho que olhar as paredes agora, velho. Tenho que olhar nos cantos, velho. Tá tudo nos cantos, velho. Cara, essa cama aqui, mano. Opa, ele botou a mão ali no bagulho ali. Cara, essa cama aqui, velho. Cara, eu vou atender o telefone, velho. Não sei. Tá, eu vou dar mais uma olhada. Vou dar mais uma bisoiada aqui. Ver se não tem nada nas paredes, alguma coisa nova, assim, detalhezinho novo. Daí eu vou atender o telefone. Ah, por que tu não abre a porta? Por causa que o que mudou foi a parte da sala do telefone, entendeu? Então não teria sentido eu fazer a versão normal, sendo que não mudou porra nenhuma naquela parte. O que mudou foi a questão do telefone, cara. Ali mudou, entendeu? Então eu vou terminar... Terminar não, né? Quero ver se tem mais coisa. Se caso não acontecer nada, o Jack me pegar e não mudar merda nenhuma, eu vou terminar o vídeo. Mas agora, se acontecer mais alguma coisa, eu continuo, entendeu? Mas eu vou dar uma pesquisada e se caso eu encontrar
alguma coisa a mais eu praticamente vou trazer para vocês. Ó, já deu um barulho novo já aí, ó. Eu vou trazer para vocês sem falta. Esse vídeo eu pretendo postar no dia 16 de setembro. Hoje tá gravando é dia 15. Que cara, uma sexta-feira, eu acho. E cara, vamos ver então se vai mudar alguma coisa. Por aqui não tem nada diferente, pelo que eu percebi. É mais lá em cima mesmo. Será que a porta abriu? Oh, seria muito legal, né? Se a porta abrisse, né, velho? Tá, não abriu. Aqui dentro eu mal entrei, velho. Dizem que se eu abaixar ali e ficar um tempo, parece a voz de um bicho rosnando ali. Eu nunca fiz isso porque eu não acredito nisso. Cara, mano. Opa, opa. Caralho, velho. Cara, ele tá com a porra de um puta machado, velho. Mano, pra quebrar isso aqui, velho. É dois palitos, velho. É dois toques pra quebrar. Será que eu não tenho que ver alguma coisa? Ventilador? Não sei, velho. Não sei. É muito misterioso pra mim, velho. Caixa de munição, velho. Eu não tenho nem a pistola, velho. Nem a pistola eu tenho. Só tenho munição. Vou tocar as balas no Jack, tá ligado? Vou pegar o machado, vou botar as balas no chão, vou começar a dar uma martelada nos machados. Daí as balas vão começar a disparar, tá ligado? É muito MacGyver isso. MacGyver fez isso já, eu acho. Não duvido. Tá, galera. Vamos lá. Atender esse telefone. Quero ver se a fala da mulher mudou. Ou não, no caso, né? Pera aí, antes disso, vou mudar. Cara, o cachorro começou aqui de novo, velho. Mas que merda, hein? O cachorro adora aparecer nos vídeos, velho. BM Games, fãzão os cachorros aí, velho. Tá, o dedo. A mão do. Não, ah, caralho, não quero subir essa merda, velho. Olha os cachorros latindo aí, bolado, velho. Os bichos tão bolados comigo. Isso aqui é o quê? Tem uma porta, uma janela. Que seria isso, meu Deus? A lixeira aqui, né? Se presta pra quebrar. Não tem interação. Cadê a IA da lixeira, mano? Esse cobertor aqui. Cara, tenho certeza que isso aqui é o quarto do Lucas, velho. Certeza absoluta, velho. Que isso aqui é o quarto do Lucas Baker, velho. Certeza, certeza. Tá, pra finalizar, vamos atender esse telefone. Se esse cachorro parar de latir, que eu tenho que falar mais alto que a voz dele. Porque eu não entendo que um cachorro tanto tem que latir tanto, velho. Caralho, velho, que porra, mano. Tá, vamos atender esse telefone aqui. A frase dela mudou. A frase mudou. Tá bom, a frase dela mudou totalmente, cara. Ela falou muita coisa nova ali. Tá, o Jeff vai me pegar aqui agora? Pegou. Beleza. O Jack nos pegou. Mudou alguma coisa? Ah, tem o videozinho final, né? Quero saber quem é essa guria, velho. Essa guria aparece só aqui, velho. Essa demo, isso aí é uma demo do jogo chamado Kitchen, velho. Acho que é a Marvel Taker, velho. Isso daí é a demo que saiu na E3, que só quem tava na E3 pôde jogar, não divulgaram nada. De uma demo do VR chamada. Cara, tô mussando essa merda até agora. A demo do VR chamada Kitchen, velho. E que é a continuação do jogo Resident Evil 7, tá ligado? Cara, isso aí foi um choque pra todo mundo. Quem jogou lá na E3, no caso, né? O fim do caminho está próximo. Participe do programa Embaixadores. Tá. Isso aí é normal. Mas e agora, velho? Tem um caminho novo, munição, uma chave nova, o complemento da mão do manequim. Mas não teve. Como é que eu posso dizer assim?
Conheça os Bakers no dia 24 de 2017. Reserve agora. Mas não teve nada demais, velho. Foi só isso. Uma atualização de 2 GB pra criar um lugar novo com munição, uma chave e o complemento da mão do manequim. É claro que tem mais coisa, velho. A própria mulher do telefone falou coisa nova ali, velho. Eu tenho que dar uma pesquisada, eu tenho que jogar mais, eu vou ter que fazer corujão de novo nesse jogo aqui. Como eu fiz pra achar os fantasmas da mulher, pra tentar achar o dedo do manequim que no fim eu tomei no cu, porque não servia pra porra nenhuma, gastei meu tempo, podia ter dormido mais. Coisa que eu gosto é de dormir, velho. E no fim eu fiquei pra poder jogar, pra poder descobrir, pra poder trazer pro canal, tentar ser o primeiro a sair da casa, mas no fim foi uma trollagem épica da Capcom, né? Mas é isso aí, galera. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou do vídeo, galera, deixa o seu like aí. Eu tentei, desculpa não fazer nada de primeira. Mas é isso aí, galera. E quem não é inscrito no canal, cara, se inscreve aí. E pessoal, muito obrigado sempre. Muito obrigado mesmo por me acompanharem. A gente fez 1 ano de canal sexta-feira passada. Cara, 1 ano de canal. Eu atingi minha meta. Cara, eu nunca tinha chegado tão longe no YouTube. Eu tenho um pouquinho inscrito, eu tenho. Eu sou uma merda no YouTube? Sou. Eu tenho um pouquinho, mas eu sou humilde, eu sou verdadeiro. Eu tento trazer o melhor conteúdo que eu posso. Eu sou muito limitado. E cara, eu quero agradecer muito a vocês que se inscreveram no meu canal. Chegamos aí a 1 ano de canal, agora rumo a 200 inscritos, cara. Então, mano, eu tenho que agradecer é vocês, cara. Vocês são foda, vocês são demais. Eu amo vocês, beleza? Então, valeu, falou e até mais.